Na cidade vizinha de Pokrani, também numa ação conjunta, as polícias agiram e fizeram apreensões e prisões. No total, 58 barras de maconha, entre pequenas, médias e grandes, além de porções separadas do mesmo entorpecente, balanças de precisão e de gancho, armas brancas e vários outros equipamentos utilizados na venda de drogas foram apreendidos pelas polícias militar e civil na cidade de Pokrani, no Vale do Rio Doce Mineiro. A ação das polícias resultaram na maior apreensão já realizada naquela região. O foco foi uma organização criminosa responsável por tráfico de drogas. Com a apreensão dessa grande quantidade de droga, uma apreensão histórica na comarca de Panim, uma expressiva quantidade de droga, nós vamos ter condições de subsidiar diversas investigações que já estão em curso na Delegacia de Polícia de Panim, investigando essa organização criminosa, dos quais esses indivíduos, o que foi preso e os outros que foragiram, são parte dessa organização criminosa e são responsáveis pela distribuição de drogas no município de Pokrani, Ipanema, Taparuba e outras cidades da região. Então, com essa apreensão de drogas, fica demonstrado a grande organização do crime do qual esses indivíduos fazem parte. A ação começou depois que a polícia recebeu denúncias de que homens faziam uma movimentação de tráfico de drogas numa área de mata no bairro Cônego Ricardo, em Pokrani. A operação então foi montada pelas duas corporações para fazer o cerco a esses suspeitos. Já existe um monitoramento que estava sendo realizado em cima desses cidadãos. Procedido o acompanhamento dessas pessoas, a Polícia Militar conseguiu efetuar a prisão de um desses indivíduos, com o apoio da Polícia Civil. Ainda sobre essa operação, a polícia faz rastreamentos para prender outros três criminosos.